Salve meus irmãos, e aí, tudo na paz? Hoje trago para vocês uma oração para nosso amado Pai Ogum, e eu peço que vocês tomem nota dessa oração, porque num vídeo mais à frente eu vou estar ensinando um trabalho de Ogum, e essa oração vai se fazer necessária no processo. Muita paz, muito axé, e que a força e a bênção de Pai Ogum esteja sempre sobre todos nós. Axé, meus irmãos. Meu Pai Ogum, meu orixá protetor, me proteja de todas as demandas e de todos os meus inimigos carnais e espirituais. Elimine tudo de ruim, corte todas as energias que me impedem de caminhar. Tire de perto de mim a inveja e a falsidade, que nenhum pensamento contra mim me atinja. Que seu escudo não permita que nenhuma demanda me atinja e me prejudique. Que sua espada me livre de todos os perigos e maldades, tanto humanos quanto espirituais. Que vossa força me permita vencer todas as batalhas e ficar em pé, reconhecendo os meus limites e o que eu preciso fazer para melhorar na minha evolução. Peço a vós, grande Pai Ogum, que abra meus caminhos, me ajudando a contornar e superar todos os obstáculos, me trazendo vitórias, prosperidade e realizações, colocando em meu caminho pessoas de bem com o vosso axé e vossa proteção. Ogum, né?